Pet Lady Noir, comportamento e bem-estar animal. Olá, Pet Lovers! Aqui é Carol Barros e você está ouvindo Pet Lady Noir, o podcast que, além de ser extremamente fofinho e peludo, é também muito informativo. Nesse programa, eu recebi a Débora Paulino, que é médica veterinária especialista no atendimento de felinos. A Deb falou comigo sobre algumas das principais doenças que afetam os nossos gatinhos, além de responder dúvidas minhas e dos ouvintes. O episódio ficou riquíssimo, sem exagero, gente. E eu quero aproveitar para agradecer a generosidade e a disponibilidade da Deb em compartilhar tanto do conhecimento dela. Não deixem de segui-la lá no Instagram, no perfil @vetdebpaulino. Lá sempre tem muita informação. E os contatos da Deb estão no post do episódio. Ah, se vocês gostarem desse episódio, me mandem um e-mail, me mandem comentários com feedback de vocês, que eu posso fazer uma parte 2 e posso fazer também uma versão com as doenças mais comuns nos cães. Antes de irmos para a pauta principal, tenho alguns recadinhos muito rápidos, pet ouvintes. O primeiro deles é a maneira que você faz para entrar em contato comigo. Você pode me mandar um e-mail em carolina@thepetlady.com.br. Você também me encontra no Twitter e no Instagram, com o nome de ThePetLadyBH. Você também pode entrar em contato comigo através do meu site, que é o ThePetLady.com.br, onde também fica hospedado o blog. Lá, assim como acontece aqui no podcast, eu tô sempre dando dicas de comportamento e de bem-estar dos bichinhos. Se você tiver alguma dúvida sobre seu gatinho, sobre seu cachorro, se tiver alguma história que você queira compartilhar, se tiver alguma crítica aos programas, é só entrar em contato comigo. Vai ser um prazer ler a sua mensagem. O segundo recado é a maneira que você ajuda esse podcast a se manter no ar. Você pode se tornar um padrinho, um assinante aqui do Pet Lady Noir. Nós temos o projeto tanto no Padrim quanto no Colabora Aí. Os links para o projeto estão sempre aqui na descrição dos episódios. É só vocês entrarem lá, tem todos os detalhes das faixas de apoio, das recompensas. A partir de R$1 por mês, você pode ajudar o Pet Lady Noir a continuar produzindo programas com conteúdo de qualidade. É muito bom ter o envolvimento dos meus pet ouvintes na produção dos programas. Se você não puder ou não quiser contribuir financeiramente, só de compartilhar o episódio com seus amigos, com as pessoas que têm pets, que você acha que poderiam gostar do programa, você já me deixa muito feliz. Muito obrigada, pet ouvinte! Eu agradeço do fundo do meu coraçãozinho os meus pet padrinhos incríveis que investem tempo e din-din para deixar esse podcast aqui muito bem cuidado com as consultas veterinárias em dia. Um super abraço para o Alex Almeida, para o Bruno Mancini, Daphne de Mello, José Guilherme, Marina Jardim, Paulo Henrique Silva dos Santos, Thalita James, Padu Cantuária, Felipe Rodrigues e o Erquilane Martins. E você também pode se tornar um pet padrinho, você já sabia disso? A partir de R$1 por mês, você já me ajuda a manter o podcast no ar. E a partir de R$10, você entra para essa lista aqui que eu acabei de falar dos padrinhos com o nome citado no episódio. Considere apoiar o nosso podcast nesse novo ano. Das grandes novidades que eu tenho falado aqui nos últimos episódios é que agora a gente tem um grupo exclusivo lá no Telegram, só para os pet padrinhos. Lá a gente troca histórias, fotos fofas dos bichinhos, o pessoal tira dúvidas, é um lugar muito legal. Agora, bora lá ouvir a Deb e aprender um pouco mais sobre os nossos gatinhos. Deb, seja muito bem-vinda aqui ao Pet Lady Noir, meu podcast. É um prazer imenso te receber para uma pauta que é tão importante, que é falar da saúde dos nossos gatinhos. Vou pedir para você se apresentar um pouquinho para o nosso ouvinte, falar quem é você, qual que é a sua área de atuação, e aí a gente já entra no nosso papo.
Carol, primeiro, muito obrigada pelo convite. Obrigada aí, ouvintes que vão estar participando com a gente ao longo da conversa de hoje, né? Eu sou a Deb Paulino, né? Todo mundo me conhece aí. Eu sou a Débora Paulino, mas todo mundo me chama de Deb. Pode me chamar de Deb também. Eu sou médica veterinária, gente. Atuo aí na área da medicina felina, que é a minha paixão aí desde um pouquinho antes da minha formação. Então já tem mais de 10 anos que eu vivo do mundo dos gatos, né? Eu trabalho com a parte clínica, com a parte comportamental, então a medicina felina como um todo. E recentemente, nos últimos 2 anos aí, eu tenho complementado tudo isso com a medicina veterinária integrativa, então trazendo técnicas aí de tratamento para conseguir somar aos gatinhos como um todo. Então essa é a minha paixão, é falar de gatos, né? É viver realmente a medicina felina como um todo, como uma boa gateira, apaixonada, mãe de gato e vete de gato também. Então essa sou eu. Ai, que ótimo. Você tem quantos gatinhos hoje, Deb? Comigo eu tenho 5, nos meus pais temos 7 e tem 2 cachorrinhas também dos meus pais. Então é uma família grande de gatinhos. Que delícia, vários bichinhos, assim. Coisa boa. E eu convidei a Deb para participar aqui hoje comigo para a gente falar das principais doenças que acometem os felinos, né, os nossos gatinhos. E eu acho que uma coisa que é importante a gente também esclarecer, né, Deb, que se o seu gatinho tiver com algum problema, você precisa procurar um médico veterinário, tá bom? Meu gato tá aí, tá acontecendo o quê? Leva no veterinário. Gente, não existe dica, assim, ah, vamos dar dicasinha aqui no Instagram. É o veterinário, é ele que vai cuidar do seu bichinho, né, Deb? Exatamente, cara. A gente vai trazer aqui alguns esclarecimentos gerais, mas assim, a nossa conversa não é pra ninguém deixar de ir ao veterinário, muito pelo contrário. É se a pessoa notar alguma coisa do que a gente conversou, além, né, do comportamento do gatinho, falar, poxa, então isso é um alerta e é um sinal, uma bandeira amarela para poder o quê? Correr pro vet, porque é o veterinário que vai conseguir fechar o diagnóstico, solicitar os exames necessários. Então, é um bate-papo para conseguir instruir, para a gente ampliar a visão aí das famílias, né, dos responsáveis pelos gatinhos. Isso, exatamente. Ótimo. Pra galera não brincar de veterinário em casa. Tem que ir lá no tio vet para dar tudo certo. Então, a gente fez uma pautazinha aqui com algumas das principais doenças que atingem os nossos gatinhos em casa. Vou pedir para a Deb falar um pouquinho das causas, as principais vias de transmissão, alguns sintomas que a gente tem que ficar mais atento, né? Como que a gente pode entender que tem uma coisa errada com o nosso gatinho. E no final tem algumas perguntas que os ouvintes mandaram para a gente poder complementar. Achei muito legal, a galera bem interessada em saber mais, né, do bem-estar dos nossos gatinhos. Isso sempre me deixa bastante animada. Vejo isso com muito bons olhos, né? O pessoal está interessado em saber mais, tirar dúvidas. Então, vamos começar com uma das doenças que eu acho que é uma das mais temidas e talvez um pouco desconhecidas, Deb. Queria que você falasse um pouquinho o que é a tal da felve. Por que a gente fala assim, você vai adotar um gatinho, tem que testar para ver se ele não é felve positivo. Por que isso é importante? O que é essa tal de felve? Conta pra gente. Ai, gente, então vamos lá. E assim, a felve, Carol, nos últimos tempos ela tem sido tem sido tema aí de maiores conversas, né? Mas a felve é uma doença relativamente recente dentro da veterinária aí. Ela não é uma doença que tem mais de 60 anos. Nossa, eu achei que ela era mais antiga. E não, se eu não me engano aqui em data, foi de 54 ou 56. Então, assim, ela não é uma doença muito antiga, que ela foi descoberta, né? E aí, com o passar dos anos, você vai entendendo mais como é que ela funciona, como os gatos vão reagindo, quais os subtipos, né? Mas pra gente começar aí do primeiro passo, quando fala felve, né? Tananana, né? Primeira coisa, gente, a felve, qual que seria aí a tradução para ficar mais fácil, para que a gente consiga entender, né? A felve é a leucemia felina. Então, se a gente fizer um comparativo com o ser humano, né, e algumas doenças, eu vou fazer esse comparativo só para ficar assim mais claro na nossa cabeça, porque às vezes fala tipo, ai, leucemia, né, felve, que pode ser isso? Quando a gente dá uma traduzida, né, para nossa linguagem, assim, fica de melhor compreensão.
compreensão. E eu acredito que a gente só consegue melhorar, né, a partir do momento que a gente conhece, que a gente entende. Isso tanto os veterinários quanto as famílias dos gatinhos também, né? Tem muita família que eu atendo que já é um pouco, que tem gato assim há 20, 30 anos e que nunca ouviu falar em felve, né? Que aí fala assim, vamos testar o gato. A pessoa, nossa, mas eu nem sabia que isso existia. Então, sim, a felve é a leucemia felina, né? E o que, que essa leucemia faz no organismo? Por que, que ela vem sendo, assim, tão conversada, né, de tempos pra cá? Primeiro porque os gatinhos estão cada vez mais convivendo pertinho da gente. Então, essa convivência vai gerar aí maior observação, por consequência, maiores diagnósticos de doenças e tratamentos. E aí a felve, ela vem sendo mais observada também por conta disso, né? A felve, sendo aí a leucemia felina, como é que ela é transmitida? Como é que ela acontece? Né? O que ela faz no organismo? Primeiro que a via de transmissão dela, gente, é através de lambedura. A lambedura do gatinho que tá doentinho, tá bom? Que tem vírus da felve lá dentro dele, né? Que tá ali contato próximo, contato direto com outro gatinho. Então, ele pode transmitir a felve. Todo gatinho que tiver contato com esse gatinho contaminado, o doentinho, vai desenvolver a felve? Não necessariamente, porque tem fatores imunológicos. Então, assim, pensa a gente, todo mundo, quando vamos, um tempo que não era pandemia, que a gente saía sem máscara, tá todo mundo no ônibus. Ai, que saudade! Quando a gente tinha essa liberdade, né? É. Então, tá todo mundo lá no ônibus. De repente, naquele ônibus lotado, tem alguém que tá gripado. Gripe normal, nada de Covid, tá só gripadinho ali, beleza, né? Essa pessoa que tá gripada, quando ela tossir, quando ela espirrar, inevitavelmente ela vai liberar no ambiente ali partículas desse agente viral. Todo mundo que tá no ônibus vai ser contaminado? Não. Todo mundo vai ter contato? Provavelmente sim. Tá todo mundo no ônibus, todo mundo teve contato. Mas todo mundo vai se contaminar? Não, porque aí tem a particularidade de cada um que está tendo contato com aquele vírus. Tem gente que, de repente, tomou lá a vacina, né? Ficou protegidinho contra o vírus da gripe. Tem gente que tem um sistema imunológico mais forte, vai ter contato e o sistema imunológico vai conseguir combater ali aquele agente viral. Mas, inevitavelmente, vão ter pessoas que vão ter contato e vão desenvolver a gripe também. Então, de forma assim, bem lúdica, bem comparativa, seria isso. Os gatos que convivem com gatos com felve, o gato doentinho, todo mundo vai ter felve? Não, né? Vai ter os fatores individuais de cada um deles relacionado à imunidade aí, principalmente. Então, se o bichinho, o que tá convivendo junto, tiver uma imunidade ok, ele vai estar ali mais protegido, ele vai ter o contato, mas não vai desenvolver a doença. E até isso a gente vai conversar depois, tem uma das perguntas, que aí a gente vai conseguir somar essa resposta. Mas aí esse é o nosso primeiro ponto, né? E aí, beleza, ok, Débora, como é que eu vou saber que meu gato tem felve ou não? Porque eu falei que transmite, mas como é que eu vou saber que o gato tem? Ótima pergunta. Sim, tem um teste, gente, tem um teste, na verdade tem dois testes, tá? Mas tem o teste que a gente fala que é o teste rápido, né? Esse teste rápido é por uma metodologia chamada teste de ELISA. Então a gente coleta o sangue do gatinho, tá bom? O teste é pelo exame de sangue, não tem outra forma. Então a gente coleta o sangue do gatinho, faz ali a amostra bonitinho, coloca nesse artefato, né, que vai fazer a leitura e vai dizer pra gente se esse gato é positivo ou se esse gato é negativo. Tem uma outra metodologia de diagnóstico que chama teste de PCR, ou do PCR, né? Ele procura uma outra partezinha, uma parte do vírus, né? Então, ele também é feito pelo exame de sangue, mas na triagem, assim, de primeiro momento, qual que é o teste que a gente mais indica? Esse do ELISA, porque é um teste rápido, né? Então, a gente já consegue coletar o exame, alguns lugares já tem esses testes ali, então você já consegue coletar o sangue do gatinho, faz o teste ali na hora, e aí você consegue saber de primeiro momento se esse gato é positivo ou negativo, até porque isso vai guiar aí o nosso tratamento, se ele for positivo. Deu positivo?
que a gente vai fazer a partir de agora, né? E assim, gente, a felve, ela pode ficar guardadinha lá no organismo durante algum tempo. E aí o gatinho, às vezes, tem uma outra doença e nunca fica 100% da outra doença. E aí, quando a gente vai investigar o que a gente fala causa-base, a tal da causa-base é o quê? É a felve, que tá ali tumultuando. Então, por isso que é importante testar, porque se o gato der positivo, a gente já tem ali, a gente já sabe com o que tá lidando. Quando a gente não testa e o gato apresenta outras coisas, a gente tá com um inimigo oculto. E a gente precisa saber com quem a gente tá lidando, né? Como você até falou, Carolzinha, a felve, é uma doença muito temida. Sim, ela ainda é muito temida, porque ela é recente, então falta, assim, conhecimento e preparo de muitos profissionais, né? Até porque, assim, eu vivo o mundo dos gatos. Então, essa já é a minha realidade. Mas eu entendo que vários colegas vets formaram, né, e trabalham como clínicos gerais. Então, assim, eles vão ter contato com o gato com uma frequência muito menor do que eu tenho. E aí, para eles, a felve pode ser uma doença muito desafiadora, né? E talvez eles não saibam conduzir, não porque eles não queiram, porque eles não são capazes, mas é porque a demanda é tão grande de atendimentos, de coisas para a gente estudar como um todo, para quem trabalha com cães e gatos principalmente, que às vezes realmente fica difícil, né? Então, a importância também de conseguir passar com um veterinário especialista é bacana, porque a gente consegue focar nisso, mas eu também entendo que não são em todos os lugares que tem, né? Então, vir conversar, assim, trazer essas informações é importante até para uma família de gatinho que ouve, para um veterinário clínico geral que estiver ouvindo, para conseguir abrir um pouquinho mais aí o leque de estudo como um todo e aprofundamento, né? E assim, dentro ainda da parte da felve, eu falei da transmissão e quais seriam aí os sintomas que ela causa, né? Sim. A felve, ela pode causar alguns sintomas que a gente fala inespecíficos, né? Que aí isso é muito frustrante, é frustrante falar isso, e é frustrante quando o gato chega com, o gato tá apático, né? Aquele gato que tá triste, o gato não quer comer. Pode ser com tanta coisa, né? Pode ser tudo, pode ser nada, pode ser muita coisa. Então, isso é o tal do sintoma inespecífico. E a gente também não tem bola de cristal, né? Então, às vezes, pra gente, só de olhar, não tem como a gente olhar e falar, esse gato é felve. A gente tem que fazer o exame. E, às vezes, tem que fazer até duas vezes o exame. A gente tem que dar um intervalo, faz um primeiro. Aí, se ficar meio na suspeita, depois de um tempo, a gente pode retestar para que a gente tenha a segurança, certeza, né? Se o gato é ou não felve. Então, dos sintomas, tem os sintomas que são esses inespecíficos, que pode ser o tudo. E, além dos sintomas inespecíficos, a felve, ela tem tipos, né? Aí, de forma bem resumidinha, como se fosse o tipo A e tipo B, só para ficar mais lúdico, né? E de fácil compreensão. O tipo A, ele causa aí mais anemias. Então, o gato chega com uma anemia, assim, assustadora, que a gente até brinca, a gente fala, nossa, isso é incompatível com a vida. Você vê o exame de sangue e o gatinho tá tão anêmico que pelo exame, só pelo papel, o resultado, você fala, como é que esse gato tá vivo? De tão, assim, assustadora, de tão intensa que é essa anemia. Então, seria o nosso grupinho A. O grupinho B é o grupinho que tem linfomas. Linfoma é um tipo de câncer que dá nos linfonodos. E aí pode ser, desde os lugares que ele pode ficar, né? Na parte do rim, no mediastino, que é ali perto da parte de pulmão e coração. Pode ter no fígado, pode ter... quais partes, mas já falei do rim, né? Então, são os principais lugares que esse tal linfoma pode se grudar ali e causar problemas. Então, de forma resumidinha, seriam dois principais tipos de felve, né? Apresentações. Essa que causaria essa anemia muito intensa e essa que causa os linfomas. E aí, a gente tem que investigar. É uma anemia, então a gente vai ter que investigar. Às vezes, tem que fazer transfusão de sangue, né? Tem que ir tratando esse paciente de forma a fundo, acompanhando esse paciente, né? E se for o caso do gato ter linfoma, aí a gente vai tratar como um paciente oncológico, como um paciente que tem câncer. Então, alguns fazem
da pia, né? É, depende do local que tá, dá para fazer também crioterapia. Então, mas aí trata como um paciente oncológico mesmo. Entendi. Então, esses seriam os tratamentos aí diante desses dois grupos principais de FeLV. E a FeLV não tem cura. É uma doença que vai acompanhar o gatinho pela vida toda. Sim, Kai, e é muito importante falar isso, né? Ela não tem cura, ela tem acompanhamento, como você mesma falou, né? A gente vai tratando o que o gato apresenta, a gente não consegue curar completamente. Mesmo o gatinho que tiver linfoma, né? A gente consegue muitas vezes curar esse linfoma? Consegue, mas esse gato continua tendo a FeLV como fator lá dentro do organismo dele. Então, porventura, ele pode apresentar um linfoma mais pra frente. Né? Então, assim, a FeLV em si, a doença FeLV, ela não tem cura, mas ela tem tratamento. Que também, quando a gente fala não tem cura, dá aquele pânico, tipo, não tem o que fazer. É muito diferente a gente não ter cura e não ter o que fazer. A gente tem o que fazer. Tem tratamentos para que o gato tenha qualidade de vida, né? É, independente do tipo, ele sendo um gato FeLV, para que ele tenha qualidade de vida. E hoje, a incidência de FeLV tem aumentado muito. Por quê? Porque os gatinhos não são vacinados, que aí eu vou falar da prevenção, então, né? Porque aí esses gatinhos não são vacinados com a vacina quíntupla. A quíntupla é a única vacina, né, que consegue proteger o gato da FeLV. E aí eu vou colocar proteger em quase todos os casos. Por que quase todos os casos? Porque nenhuma vacina consegue proteger 100%. Então, toda vacina, mesmo as vacinas humanas, né, elas têm uma porcentagem que elas não conseguem pegar. Então, mas, ainda assim, é indicado de que esses gatos sejam vacinados com a quíntupla. E aí, quem seriam esses gatos, né? Aquele gato que mora em apartamento, que nunca sai de casa, ele deve ser vacinado com a quíntupla, aquele gato filho único, né? Esse gato filho único, que mora no 20º andar do prédio, né? Nunca vai sair na rua, não tem nenhuma chance de sair de casa. É, esse gatinho, ele não precisa fazer a quíntupla. Porque, assim, qual é a chance dele pegar a FeLV, né? Pensando que ele veio, né, que veio cuidadinho, que ele tá beleza de saúde. Então, assim, esse gatinho, eu posso montar um outro protocolo vacinal. Porque vai atender o estilo de vida dele, de gatinho, que nunca vai ter contato com outros gatos. Ah, Débora, mas tem um gato que, de repente, é um gato que vai pra rua. É aquele gato que fica circulando. Ou eu sempre tô colocando algum gatinho pra dentro de casa. Uhum. Estes gatos, eles devem ser vacinados com a FeLV. Porque como ele tá saindo, tá tendo contato com outros gatos, ou você tá trazendo outros gatos pra dentro de casa, né, a doença pode ficar circulando. Tanto, cá, que a gente vê esse aumento de gatinhos FeLV por falta de vacinação. Primeiro, por falta de conhecimento de que existe uma vacina preventiva, né? E além desses cuidados, né? Se possível, e sempre que possível, telar o lugar para o gato não sair, porque a gente consegue controlar as doenças e também acidentes que podem acontecer, né? Sim. Do gatinho se machucar. Enfim, dá até da maldade humana. Então, sempre que possível, o gato deve ficar dentro de casa, ficar realmente protegido como um todo. Mas a nossa realidade a nível nacional é muito diferente. Então, tem lugares ou tem pessoas que vão falar, não, eu não vou, né? Então, para essas pessoas, por favor, gente, se vocês não telarem, ainda que isso é a nossa principal indicação, né, protejam os gatinhos fazendo a vacina quíntupla, né, protegendo contra a FeLV, porque se a gente não começar a vacinar os gatos, primeiro, fazer o teste no gato para saber se é positivo ou negativo, vacinar os gatinhos, daqui a pouco a FeLV vai estar tomando conta, assim, de uma porcentagem muito alta de gatinhos, e aí a gente vai estar, né, perdendo gatinhos, porque a gente não preveniu antes. Então, se tem prevenção, a gente tem mais aqui utilizar, assim, bastantão mesmo. E eu, no caso da FeLV, eu acho que tem uma outra questão também, Deb, que assim, quem trabalha muito com abrigo, com resgate, os gatinhos FeLV, eles são pouco adotáveis. As pessoas ainda têm uma resistência grande de adotar os gatinhos FeLV. Então, reduzir a doença se espalhar é muito importante até por isso também, né? De conseguir garantir que os gatinhos tenham lares, consigam conviver com outros animais também.
Sim, é porque essa situação de abrigo é muito bem trazida da sua parte, Ká. Porque imagina, é muito triste para um gatinho ser resgatado e passar o restante da vida num abrigo. Uhum. Porque ele tem uma doença e ainda tem muito preconceito e pré-conceito com essa doença, né? Sim. Então, são gatinhos que vão ficando assim, eu vou usar a palavra depósito, mas não por conta da ONG, mas porque assim, eles vão ficando ignorados pelas possíveis famílias, né? Sim. Então eles vão ficando de escanteio, e aí, poxa, é muito triste. O ideal é de que todo mundo tivesse aí uma casinha para chamar de sua, fala, uma família para chamar de sua, né? Com certeza. Conhecer o que é o amor e aí, esse cuidado assim de perto. Então, a FELV realmente é uma questão assim de conscientização como um todo, e a gente vai falar ainda mais um pouquinho depois nas perguntas, que aí eu vou trazer mais uma informação da FELV, gente, então ouçam mais um pouco ainda. E tem uma outra questão que você comentou que eu achei muito interessante, pelo fato da FELV ser relativamente recente. O meu gato mais velho vai fazer 11 anos agora. Deb, quando eu adotei ele há 11 anos atrás, não se falava, assim, ele não foi testado. Quando eu lembro que eu levei ele na primeira consulta veterinária, ele fez as vacinações e tudo, e não se falava de testar, ele foi testado já adulto, assim. Então é muito interessante a gente ver como que isso muda, né? Como que tem mudado e tudo, pra gente ver esse novo panorama mesmo, que a gente já fala muito mais agora da questão do teste e tudo. Sim, e assim, ó, se você pensar, cara, ó, seu gatinho tem 11, né? Sei lá, 10 anos atrás praticamente, não é tanto tempo assim, gente, né? É pouco tempo, e em pouco tempo a gente já vê toda essa movimentação, né? Toda essa instrução, esse conhecimento. E assim, para os vets também, a FELV, a cada ano, provavelmente, a gente aprende um pouquinho mais sobre como ela se comporta, porque mais gatinhos vêm apresentando a doença, assim como mais gatinhos vêm sendo vacinados, né, vêm sendo testados, e a gente vai conseguindo melhorar. Mas olhar, como tu disse, por esse panorama, é um panorama futuro mesmo, atual para futuro, né? De que a gente traga o gato para cada vez mais perto e observe como um todo e teste os gatinhos. E aí, vou até trazer o exemplo do seu gatinho. De repente, uma pessoa tem um gato já mais velho, né? Ai, nunca testei. Ai, Débora, mas eu tenho medo de testar, porque eu já ouvi isso de alguns tutores. Ai, Débora, eu tenho medo. Vai que quando procura, acha, né? Aquele ditadinho. Mas a informação é poder, né? A gente sabendo as coisas, a gente consegue agir, né? E assim, se de repente o gatinho tem a FELV que tá lá guardadinha, né? E a gente faz o teste e descobre, a gente já sabe como é que a gente vai se munir contra ela. Um momento ela falar, pá, vou aparecer, né? A gente já sabe com quem a gente tá lidando. Mais uma vez, deixa de ser um inimigo oculto. Então, independente da idade do gatinho, né? É importante de testar. Até porque, assim, se de repente a pessoa falar, eu tenho um gatinho idoso, eu vou querer pegar um outro gatinho, já traz um novo gatinho testado pra casa, né? A gente aproveita essa informação que é mais recente, testa quem estiver chegando, e quem já estiver em casa, né? A gente também deve de testar, porque é isso, o conhecimento é libertador, e quando a gente sabe com o que a gente está lidando, fica tudo muito mais claro, fica tudo muito melhor, até pra gente encontrar formas melhores de tratamento também para estes gatinhos, né? Perfeito, exatamente. Isso mesmo. Ou seja, testem seus gatinhos, queridos ouvintes, seus felinos não são testados ainda, façam o teste deles. E falando em teste, tem uma outra doença que também vem aí no combo da FELV, que as pessoas falam, que é a FIV. O que é a FIV? É teste também? É a mesma coisa da FELV? Como que é o rolê da FIV, Deb? Ai, vamos lá. Eu gosto muito de falar de... Eu falo FIV e FELV. Quando a gente fala FIV e FELV, parece que até que é uma coisa só, né? Mas são duas doenças. Então, conversamos da FELV. Agora a gente vai falar da FIV, que o método de teste dela é o mesmo da FELV. Então, inclusive, é o mesmo testezinho, tá? Uma amostra de sangue, a gente consegue essas duas informações. Então, olha que bacana, que rico que é essa informação, a partir de um teste, né? E aí, vamos dar nome, então, pra quem que é a FIV nesse rolê dessas doenças. A FIV, gente, a gente chama imunodeficiência felina.
antigamente, a terminologia que eles davam era a AIDS do gato. Uhum. Essa terminologia, ela vem caindo em desuso, né? A gente não usa mais, a gente fala imunodeficiência. Por quê? Porque quando fala AIDS do gato, por conta lá dos anos, final de ano 80, dos anos 80, dos anos 90, a palavra AIDS ainda remete a muitos preconceitos, a muitos tabus, né? Tanto em relação aos seres humanos, quiçá em relação aos gatinhos. Então, a FIV dos gatinhos só passa para gatinhos, não passa para ser humano. Então, essa foi a primeira mudança assim, que a gente fez como classe, para que não ficasse propagando um preconceito, né? Ah, então o gato pode passar AIDS? Não, nada disso, gente, né? Para os gatinhos, FIV, imunodeficiência. E aí, o que é essa imunodeficiência, Débora? Né? É o quê? A parte imunológica, né? Até o nome já diz, imunodeficiência. Imuno é a imunologia, é o processo assim de proteção que o organismo tem, né? Essa imunodeficiência é uma falha nesse processo de proteção. É como se assim, a proteção fosse um muro, um grande muro, uhum. Né? Se de repente acontece aí um pequeno desmoronamento, cai ali alguns tijolinhos desse muro, esse muro já não tem a mesma eficiência em proteger, em bloquear. Por quê? Porque tem uma deficiência, tem uma falha nessa proteção. Então, a FIV, ela é isso. Ela é esse muro que tá com os tijolinhos quebradinhos, com os tijolos danificados, né? Que também a gente chama que é de doença de base. É uma doença que, às vezes, fica ali escondidinha. O muro existe ainda, existe, mas ele tá meio mais ou menos. E aí, quando vem alguma doença, quando vem uma enxurrada forte, é que o muro vai lá e detona e desmorona. Mas já tinha rachadura nesse muro antes, né? Então as rachaduras eram o quê? Era a FIV que já estava ali instalada. E a FIV, como que ela é transmitida, né? A FIV é transmitida principalmente por mordedura, então mordedura mais profunda. Os gatos, quando brigam, aqueles gatos que não são castrados principalmente, né? Quando brigam com o outro, nossa, é aquela gritaria no telhado. Nossa, é assustador, inclusive. A coisa que dá medo na gente, né, Deb? Você vê aquela briga de gato. Eu falo para os meus clientes, falo, não coloque a mão no meio da briga de gato que você vai tomar, vai sobrar pra você também. É assustador. Vai mesmo, e vai assim, com certeza, porque no momento da briga, eles não estão sabendo quem é o nosso, quem é o tutor, quem é a família, nada disso. É o momento do conflito, sabe? Aquela coisa que o sangue tá ali fervendo e naquele momento da briga, se a gente colocar a mão, a gente vai tomar mordida e unhada feia, gente. Não é pouco, não, é muito e é feio, né? Porque a mordida é uma forma de defender, né? A gente não utiliza a mordida como defesa, mas eles utilizam. Então, assim, se ele vai se defender, essa mordida vai ser forte, essa mordida vai ser uma mordida firme, porque tá defendendo, né? E se aí acontece da gente colocar a mão, essa mordida vai ser na nossa mãozinha. Então, nada de colocarem a mão. E aí, esse gato que tá aí nesse momento, né, do auge, brigando com outro gato, essa mordida vai ter essa intensidade aí forte. E aí ele consegue inocular, colocar o vírus da FIV dentro desse outro gatinho, né? Então, essa é a principal via de transmissão. E ela até acaba acontecendo mais em gatos que não são castrados, principalmente gatos machos. Por quê? Porque os machos brigam, disputam território, né? Disputam território porque eles estão procurando fêmeas. Lembra que eles não estão castrados. Então, é uma necessidade fisiológica do organismo. Tem um hormônio sexual rolando ali, ele precisa procurar fêmeas. E aí, ele começa a disputar território com outros gatos. E nessa disputa, né, é através do quê? Quem vai ganhar o espaço? Vai ser se estapeando e vai ser mordendo. E nessa situação toda que acaba tendo aí a transmissão do vírus da FIV. E a FIV, também, tal qual a FELV, também não tem cura. Tem gerenciamento de sintomas. Tem algum sintoma que seja mais clássico, Deb? Ou também no mesmo caso da FELV, que a gente vê pelas outras doenças, o organismo mais fragilizado?
É, então, Ká, o organismo fica fragilizado como um todo, né? Então, a gente fala também aquela, o que pode ser tudo e pode não ser nada, mas, no geral, gatinhos com a FIV positivo, que a gente fala, eles têm algumas alterações na parte da boquinha, na parte oral. Então, eles têm, às vezes, uma gengivite, que é uma inflamação na gengiva, eles podem ter úlceras na boca, a gente fala o complexo eosinofílico. Então, eles podem ter, não são todos, tá? Mas tem uma boquinha danificada. E às vezes o gato é jovem e tem uma boquinha muito danificada, né? E aí, como é que a família percebe? O gatinho vai deixando de comer, o gatinho fica com um hálito, com aquele bafinho podre. Não é bafinho de gatinho, porque eles têm mesmo um bafinho de gato, né? Um bafinho de peixinho. Mas é quando tá já muito, a boca já tá realmente com cheiro de podre, assim, né? Já tá muito ruinzinha. Isso, às vezes eles ficam salivando demais, não deixa abrir a boca, porque tudo isso dói, né? Às vezes pode, quando abre, assim, vai comer a ração, como eles não conseguem mastigar direitinho, eles pegam a ração e logo soltam. Então a ração fica babada, às vezes pode ter gotinha de sangue, porque tá tudo ferido, né? Então, esse é um gato que tem uma boca nesse estilo, sabe? Com machucados, com lesões, a gente tem que investigar a FIV aí, porque ela tem uma grande relação com essa parte dos gatinhos com a boquinha podrinha, danificada nesse aspecto. Então é importante de avaliar, de averiguar isso também, né, nesses gatinhos com a boquinha podre, além dos sintomas inespecíficos que entra aí no mesmo grupo da FELV, de pode ser tudo, pode não ser nada. Sim, tem que ser investigado então. E, assim, uma coisa que eu queria te perguntar, Deb, tanto no caso da FELV quanto da FIV, essas doenças, elas afetam a longevidade do gatinho? Assim, os gatinhos FIV e FELV, eles têm uma expectativa de vida realmente mais curta do que os demais? Olha, Ká, para gatinhos FELV, essa é uma verdade. Pensando que a expectativa de vida média de um gato é de 15 anos, né, 15, 18 anos, e alguns a gente até vê com mais, e cada vez tem aumentado, porque os gatos estão tendo maiores cuidados preventivos, né, e acompanhamento ao longo da vida, então isso aumenta a qualidade de vida e o tempo. Gatinhos que têm a FELV, eles têm uma expectativa de vida menor. Aí, assim, antes dos estudos, diziam pra gente que a expectativa era aí de 2 a 3 anos. Hoje, com toda a informação que nós temos, com essa parte realmente preventiva, com os cuidados prévios, com cuidados paliativos, que é quando você sabe que tem uma doença crônica e você já começa a acompanhar essa doença, a gente vê gatinhos que têm FELV, né, e que vivem mais tempo, vivem assim com qualidade, desfrutando realmente da vida, né? O gatinho FIV, no geral, a expectativa de vida dele não é tão alterada, não é tão mudada. Porque como o gatinho que estiver FIV, estiver num ambiente seguro, né, comendo uma boa alimentação, bem nutrido, ele tá num ambiente muito equilibrado. Então, assim, lembra que se o muro não tiver nenhuma enxurrada, o muro vai se manter ali. Ele tem umas rachaduras, mas ele consegue se manter intacto. Aí o que acontece? Porque eu digo de um ambiente equilibrado. Se de repente esse gato fica doente por alguma outra coisa, ele fica gripado, ele fica com diarreia. Para ele, esses sintomas de gripe, de diarreia, que seria uma coisa mais leve no geral, para ele vai ser muito intenso, porque a imunidade dele já é mais comprometida. Para ele é demais, né? Exato, já é demais. Ele vai ter uma resposta, assim, muito maior do que um gatinho que é saudável. Então, a expectativa de vida como um todo não muda se ele estiver num ambiente que for equilibrado. Uhum. E aí, Ká, complementando o que eu falei, a FELV, ela tem vacina preventiva. A FIV, ela não tem vacina preventiva no Brasil, tá? Tem alguns estudos com vacina no Japão, na Austrália e na Nova Zelândia, se eu não me engano, em 3 países, né? Mas são estudos e são testes ainda. Mas a FIV, então, pra gente como um todo, ela ainda não tem vacina, não tem nada que seja preventivo. Tenha cuidado mesmo, né? Manter os gatinhos dentro de casa, gatinhos seguros, castrados, protegidos, sem acesso a situações de risco, né?
Essa é a melhor prevenção. Ótimo. Debbie, vamos para a terceira doença que a gente listou. E essa daqui, eu já tive contato com alguns gatinhos e eu acho bastante uma doença muito triste, que é a PIF, que é a periotonite infecciosa felina. O que que é isso? Quem já teve gatinho com esse caso sabe que é uma doença muito feia de se ver, né? Assim, que você tem para falar para a gente sobre a temida PIF? É, gente, e a PIF é uma doença, falo que é uma doença injusta. Não que as outras não sejam, né? Mas a PIF pode aparecer em qualquer momento da vida e hoje nós temos algumas possibilidades de tratamento que ainda são tratamentos muito custosos. Então eu já vou falar dessa parte, vou falar da prévia, né, da PIF. Então, o que é a peritonite infecciosa felina? O que acontece no organismo, né, e tal? Bom, quem causa tudo isso, gente, é um coronavírus entérico. Então, calma, eu disse coronavírus entérico, né? O que é isso, Débora? O coronavírus é um tipo, né, de vírus, né? Nisso, o ouvinte já tá em casa. Ai, meu Deus! Covid, não, Deus, calma, Deus. Gente. Não, estamos aqui em 2021. Calma, né? Esse coronavírus entérico, né, ele fica onde? No intestino, tá bom? E ele só acomete aos gatinhos. Uma mutação desse coronavírus entérico dos gatinhos desencadeia a PIF. Então, assim, todos os gatinhos podem ter contato com o tal do coronavírus entérico dos gatos? Podem. Todo mundo vai sofrer a mutação? Não. Então, aí são os fatores individuais. Por que que desenvolve a PIF? Ainda nós não sabemos o porquê. Porque se a gente soubesse, a gente entenderia alguma coisa antes de desenvolver, mas ainda não tem nada que diga pra gente, ó, desenvolve por conta disso e disso e disso. Então, né, a gente não tem nada específico dizendo pra gente por que que esses gatinhos desenvolvem aí a PIF. Mas, o que nós sabemos? Esses gatos que passam esse vírus sofre essa mutação no organismo dos gatos, né? Desencadeia aí essa alteração. A PIF, ela pode ser dividida em dois grupinhos, que a gente fala PIF seca, né? Que o gatinho literalmente fica seco, caquético, magricinho, parece uma uva passa, né? E pode ter alterações neurológicas, então na cabecinha, né? E ter alterações oculares, no olho também. Essa PIF seca se comporta mais ou menos aí desse jeitão. E tem a PIF úmida. Como essa PIF úmida se comporta no organismo? Ela causa um aumento de volume no abdômen. Então, quem olha, parece que o gatinho tá grávido, né? O gatinho tá com a barriga comendo uma melancia, tá com a barriga enorme, né? A barriga cheinha. Mas não é uma barriga cheinha de tá gordinho, né? É uma barriga que tá cheia de líquido, né? Aí fica um monte de líquido no abdômen do gato. Por isso que vai ficando uma barriga grande, uma barriga d'água. Né? Essa é como se comporta a PIF úmida, né? Qualquer uma das duas é grave? É grave. E assim, gente, há praticamente 2 anos atrás, a gente não falava ainda em tratamento para PIF, tratamento curativo. Falávamos em acompanhamento, mas o destino desses gatos era um destino triste, né? Porque é uma doença que se comporta assim muito rápida no organismo, ela é muito intensa. Então, muitos gatinhos não tinham tempo de conseguir processar a doença e a gente ficava sem recurso de conseguir tratar para que o gatinho tivesse mais tempo de vida. A grande maioria dos gatos com PIF, anteriormente, né, a esse tratamento de agora, eles iam a óbito, eles morriam em questão, às vezes, de meses ou até de semanas. Era rápido, né, e muito triste tudo isso, porque descobria a doença e em poucos dias, assim, o gatinho ficava ruim, ia agravando e o gatinho partia, né? E aí, de 2 anos, mais ou menos aí pra cá, 2018, quase 3, então. Tem uma medicação, né? Eu vou falar o nome comercial dela, que é o Mutian, é o mais conhecido, né? É o GS, tem ele em comprimido, tem ele, aliás, cápsulas, e tem ele em injetável de aplicar.
E aí ele veio pra gente como um tratamento curativo da PIF, né? Tem várias ressalvas, assim, a classificação, se é úmida, se é seca, em que grau está, quanto tempo o paciente está apresentando, né? Tem toda aí uma pesquisa que deve ser feita, mas ele veio como uma possibilidade de tratamento a fim de curar a PIF. Né? Então, de que esses gatinhos sejam curados, revertam aí o vírus, né? E consigam ter qualidade de vida. E assim, como eu falei lá no comecinho, né? É um tratamento ainda muito custoso. Né? A medicação, esse Mutian, eu acredito que ele seja o mais caro do mercado. Existem hoje outras empresas que fazem o medicamento, como se fosse o mesmo antibiótico, e várias empresas fazem aquele antibiótico. Né? Então, você consegue escolher de que empresa farmacêutica você quer comprar, né? essa molécula. Então, o Mutian é o mais conhecido, mas existem outros hoje também com custos diversos, mas o custo como um todo do tratamento é um custo alto. Então, ainda hoje nós temos essa possibilidade de tratamento curativo. Não é todo mundo, não é todo gato que consegue ter acesso a esse recurso por conta do alto custo mesmo, né? Muitos gatinhos, muitas famílias que fazem vaquinha online para conseguir arrecadar os fundos para conseguir entrar com o tratamento aí pro gatinho e conseguir mudar a história de vida deles. No começo você comentou, Deb, que a PIF ela vem através desse coronavírus felino. É comum os gatinhos terem esse coronavírus? Assim, tem uma porcentagem alta dos gatos que já tem ele no organismo? Sim, Ká, é comum, porque assim, como ele é um vírus de fácil passagem, fácil transmissão, ele passa de um gato pro outro através do contato com as fezes. Então assim, o gatinho contaminado, eliminou ali nas fezes. Se o outro gatinho for usar a mesma caixa de areia, ele já tá tendo contato com o coronavírus entérico do intestino. Se ele for cheirar o bumbumzinho do outro, ele já tá tendo contato. Se o outro lambeu o bumbum e foi lamber a cabeça do outro, a cara do outro, que gatinhos que são amigos fazem isso, ele já tem contato. Então, assim, ele é um vírus que a forma de transmissão dele é muito rápida, né? É muito, muito fácil. Então, grande parte dos gatinhos tem o contato com o tal do coronavírus entérico, mas não são todos que vão ter essa mutação e desenvolver a PIF. Tanto assim, cara, tem um chama coronavírus, porque é coronavírus entérico, né? Pra gente avaliar se o gato tem ou não o coronavírus. Assim, acho que já de 10 gatos, se você fizer, 9 gatos vão dar positivo, né? Porque eles já tiveram em algum momento o contato com esse coronavírus da caixinha de areia, né? Eles já tiveram algum contato, mas não são todos que vão desenvolver a PIF, que é essa mutação aí, essa coisa fora da curva. Entendi. Então, se a pessoa faz o exame de sangue do gatinho dela e aparece lá coronavírus, não é para entrar em pânico, desesperar. Tem que esperar a avaliação do veterinário, né? Do que aquilo significa ali. Exato, esperar a avaliação do veterinário. E assim, além, esse daí é um teste que pode ser utilizado para avaliar se o gato teve contato com o corona. Mas a gente tem outros testes, né? Mas tem um outro teste que a gente consegue aí avaliar se esse gato tenha possibilidade de estar com PIF, né? Ele não fala 100%, tipo, ó, fechei aqui 100%, dá aquele veredito final, mas ele é um indicativo, né? A gente dosa aí as proteínas, faz uma continha, e aí a gente consegue ter uma noção se esse gato se encaixa na galera que tem possibilidade de ter PIF ou se ele tá fora da área da galera que pode ter PIF, né? Então a gente acaba utilizando mais esse teste aí das proteínas, porque ele direciona melhor a gente dentro da clínica. Ai, ótimo, então. E agora vamos falar de uma doença que na verdade foi pedida até por alguns ouvintes meus que passam por isso em casa com os gatinhos e falaram: ai, pede para a doutora Deb falar
da doença renal crônica dos gatinhos, que bastante comum, né, Deb? Assim, o que você acha da doença renal? É comum mesmo dos gatinhos terem? Bem comum. E assim, hoje, cada vez mais a gente sabe um pouquinho da doença renal, né? E a doença renal crônica é aquela que já vai perdurando. Então, é um paciente que tem a doença renal. Ele é um doente renal e a gente vai, mais uma vez, acompanhando aí o paciente. E a doença renal, gente, ela é, a gente fala, estadiada. Ela pode ser estadiada de 1 a 4, porque ela tem fases, né? Através dos exames de avaliação renal, de ultrassom, de análise de urina. Então, através de alguns exames, a gente consegue pontuar e que fase que o gatinho está da doença renal. Podendo estar na fase 1, na fase 2, na fase 3, na fase 4, sendo que a 1 é a inicial, né? E a 4 seria aí a mais grave na escala. Mas independente da fase, esse gato, ele tem ali um tratamento, ele tem um acompanhamento, né? Tem muitos gatinhos que, quando estão numa fase 3, numa fase 4, que começam a tomar soro em casa, então fazer medicação, acompanhamento em casa, né? A gente ensina as famílias aí a fazer o sorinho subcutâneo, para que a gente consiga manter esse rim funcionando, né? O gato, naturalmente, não é de beber muita água, né? Lógico que tem aquele um ou outro que bebe um pouquinho ali, um pouquinho aqui, mas o gato como um todo, como espécie felina, ele não é uma espécie que bebe muita água, porque ele vem de uma região desértica, então ele já foi assim ensinado lá no DNA dele, né, a trabalhar com essa escassez hídrica. Então, mesmo que tenha muita água, às vezes ele não tem aquele estímulo natural. Por isso que gatos, como um todo, a gente sempre incentiva desde jovenzinho, né? Pegou um gato, tenha vários potes de água pela casa, potes que sejam confortáveis. Então, um pote largo, né? Um pote um pouquinho mais raso, para o gato não ter que enfiar a cabeça lá no fundo do pote. Fonte de água também, porque fica aquela água corrente, que também é um estímulo natural, fica o barulhinho, o gato fica vendo. Comidinha úmida, que é a comida de sachê, que é uma forma também da gente aumentar, a gente fala, a ingestão hídrica. No sachê tem lá água, né? E tem a proteína, que a proteína naturalmente ela já retém água com ela. Então, esse gato que come sachê, indiretamente, ele vai estar bebendo água também. Ele vai ficar saciado e ele vai ficar hidratado. Então, são alguns dos recursos que a gente pode utilizar para todos os gatos, independente da faixa que ele tiver, estadiamento 1, 2, 3 ou 4. Esses são recursos, assim, universais para o doente renal, né? Aumentar e estimular a ingestão de água. A gente pode colocar gelo na água, colocar, às vezes, um pouquinho de água de coco, né? Porque a gente vai usando essas ferramentas, o quê? Para estimular mesmo o gato a se interessar por beber água. Quais são os sinais que a gente fica de olho que o gato pode estar com algum problema renal? Tem algum sinal que seja mais clássico, assim? Ou também é aquele conjunto de sinais de meu gato não tá legal, assim? Tem alguma coisa que você acha que é mais óbvia? Então, cara, eu acho que mais óbvio só quando ele já tá numa fase mais grave. Quando é muito inicial, é muito geralzão, né? No geral, eu falo que os gatos já são discretos. Então, as alterações iniciais são assim. Ele tá comendo pouco. Aí, às vezes, a pessoa não percebe que ele tá comendo pouco, mas ela percebe que ele emagreceu, né? Então, fala, meu gato emagreceu. Aí, a gente tem que investigar o porquê que tá emagrecendo. É um gato que vai desidratando, porque ele já não tá bebendo água. Então, quando a gente vai fazer a consulta, vai fazer ali o exame físico do gato, a gente puxa a pele, aquela pele tá seca, né? O gato tá seco, assim, perdeu peso, ele perde massa muscular, porque ele vai perdendo uma quantidade significativa de peso em um curto espaço. Então, é perder peso de uma forma não saudável. E aí, ele perde musculatura também com tudo isso. Ele é um gato que já provavelmente não se lambe direito, né? Porque ele tá doentinho, porque ele não tá bem, né? Então, essa limpeza já não é realizada. Então, o gato vem com aquele pelo meio cebosinho, vem com um pelo sujinho, um pelo meio engruvinhado. Por quê? Porque ele não tá se limpando. Então, é um sinal de que ele também não tá bem,
né? Esse gato, ele pode começar a não usar a caixa de areia direito. Ele vai fazendo xixi fora, né? Não são todos os renais que fazem isso, mas é um indicativo de que ele tá se sentindo desconfortável. Ele tá dormindo, faz xixi ali no paninho que ele tá, ele faz xixi no sofá, lugares que ele não fazia. Então, além dessas mudanças, assim, em relação ao apetite, pode ter essas mudanças em relação ao comportamento. E aí, quando a gente vai investigar, tá lá doença renal em alguma dessas fases aí acontecendo. E tem como a gente segurar as fases? O que, que eu quero dizer com isso? Vou dar um exemplo bem particular. Esse meu gatinho de 11 anos, ele é doente renal da fase 1, há muito tempo, ele não evoluiu de fase, digamos assim. Como que a gente consegue fazer esse gerenciamento, a gente segurar? No caso do meu gato, uma das orientações da nossa veterinária é aumentar a ingestão hídrica, dar mais água para esse gato beber. Então, entramos com ração úmida, fonte, pote, tudo, estamos conseguindo segurar. Tem formas da gente retardar a evolução de uma doença renal? Sim, Ká, essa pro seu gatinho, exatamente, pro um gatinho na fase 1, o que, que a gente faz? A gente sabe que o doente renal, ele tem uma porcentagem do rim que já não funciona mais. E assim, quando o rim vai deixando de funcionar, as células que estão ali, uma pertinho da outra, elas vão parando aos poucos de funcionar, porque tem um limite. Se antes eram 10 células que faziam o rim trabalhar, e aí duas morreram, agora só tem 8 trabalhando, em algum momento dessas 8, elas vão começando a ficar cansadas, e aí vai morrer mais 2, só vai ter 6, e aí vai morrer mais 2. Então, de pouquinho em pouquinho, por conta de ter que trabalhar demais para dar conta do organismo como um todo, essas células, elas vão morrendo, e elas não conseguem renascer. Depois que morreu, perdeu e pronto. Então, assim, esse é o rim de um doente renal. Aí, um renal na fase 1, ele perdeu, vai, das 10, ele já perdeu 2, né? Então, assim, ele tem 8 células trabalhando. O que eu vou fazer? Em vez de dificultar o trabalho dessas células, eu vou melhorar. Como é que eu melhoro o trabalho delas? Aumentando a ingestão hídrica. Eu vou dar recurso para que ela continue trabalhando, se mantendo aquecida, sem que ela tenha que se esforçar tanto, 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 tirar água, sei lá da onde, do organismo, para conseguir manter a mesma qualidade. Então, a gente aumentou a ingestão hídrica aí do seu gatinho de várias formas, o organismo dele falou, bom, beleza, eu perdi 2, mas eu tenho recursos externos que estão dando o que eu preciso. É uma forma da gente dar uma segurada. Gatinhos que estão aí numa fase 1, né, na fase 2, né, que às vezes a pessoa chega e ela já descobre que o gato tá numa fase 2 ou numa fase 3. Aí ela, ai, meu Deus, meu gato não tem mais o que fazer? Calma, tem, né? A gente vai usar essas dicas da fase 1, que é dica universal, vai só somando, e provavelmente esse gatinho numa fase 2 vai entrar com uma ração renal. Porque a ração renal, ela tem aí todo um equilíbrio eletrolítico para esse gatinho que tem a doença renal, porque ele não consegue concentrar direito a urina, né? Então, eu preciso fornecer para ele uma ração que consiga suprir o que ele está perdendo e consiga dar para o organismo o que ele precisa. Então, a ração renal é um dos nossos recursos, além de todos os recursos hídricos, né? Ah, e um gatinho que chegou na fase 3, Débora, além da ração renal, o que mais que eu posso fazer? A gente entra com soro subcutâneo, porque aí só a ração e as fontes hídricas já não dá o suficiente, porque esse rim já tem pouquinha célula trabalhando. Então, eu vou dar um up, eu vou colocar um sorinho nesse gato para fazer essa célula se manter aí aquecida, né? E um gato na fase 4, além de todos esses recursos, a gente entra com medicação para abrir o apetite, né? A gente vai ajustando aí uma coisa ou outra, ou até a quantidade de ração. Se ele vai comer só sachê, alguns gatinhos comem só sachê, não comem a ração seca. Então, a fase 4 é uma fase mais crítica, mas que ainda assim ela também tem algum recurso que a gente consiga aí aplicar com os gatinhos. Ótimo, ótimo. Acho que a doença renal é uma das que os tutores de gato estão mais acostumados, assim, a ouvir, né? E estudar um pouco. E por fim, antes da gente entrar para as perguntas dos ouvintes, eu quero incluir uma aqui na lista, que é uma doença que afeta não só os gatinhos, como nós também, que se tornou aí
epidemia, principalmente no Rio de Janeiro, eu sei que é doença muito disseminada, aqui em Belo Horizonte também começou a ficar muito disseminado, que é a esporotricose. O que que é esse diabo dessa esporotricose, Deb? O que que isso tem a ver com gato? Por que que gato tem isso? E a gente? Assim, por que que pega na gente também? Como que é a esporotricose? É, essa terrível esporotricose que também tem ganho aí mais espaço, porque ela tá tomando conta de tudo, né? Ele falou muito bem, o Rio, eu acho que é a região, assim, de maior referência, tadinho, né? Mas essa referência por conta desse esporo, porque já é uma doença mais antiga lá, mas que cada vez, como a população de rua, principalmente de gatinhos, né? Até porque a gente falou no começo, não deixem os gatinhos ficarem saindo por vários fatores, né? Tem várias doenças envolvidas. Então, a população de rua acaba aumentando, e essas doenças que são de colônia, de população, elas vão aumentando junto. E a espora, ela é causada por um fungo, gente. Esse fungo, onde que esse fungo fica, né? Ele fica embaixo da unha do gato, né? Ah, e como é que ele passa pro outro gato? Através de briga, através de ter algum machucadinho, o outro gato foi lá e passou a pata, os gatos se lambem, esses gatos que convivem junto, também tem toda essa troca próxima. Então, assim, pode começar a inocular através de uma arranhadura. Deu uma arranhadinha, colocou o fungo lá. A partir do momento que o fungo tá naquela região, se o gato esfregar a cara, né, ele vai ter contato com aquela região machucada, o fungo vai pra cara. E aí ele passou a pata na cara, porque é assim que eles se limpam. Aí vai pra pata. E aí tem outros gatos que são amigos dele, que dormem junto com ele. Então tem contato com essa lesão também ativa. E aí vai passando dessa forma. Então, assim, ela vai passando dessa forma muito rápida, né? E o gato que tem esporotricose tem vários níveis, vamos dizer assim. Tem o que tá com uma esporotricose localizada, uma lesão inicial, e tem aquele que, coitado, tá com o corpo já disseminado de lesão, né? Todo ferido, todo machucado, e sempre que tem uma são lesão aqueles fúngica, gatinhos bem, né? Tipo, como a esporo. É um machucado bem feio, né, Deb? São as feridas abertas, assim, é uma coisa bem feia no gatinho mesmo. É muito feio, tadinho. Aquilo deve de coçar para uma eternidade, né? E normalmente é na região de carinha, na região de face. Porque na face, os gatos se esfregam em tudo quanto é canto, se esfregam em outros gatos. É região de contato direto. Então, na face, a gente vê umas lesões, assim, muito feias. Que vão destruindo a parte da narina, que vão destruindo as pontas de orelha. Porque ele vai ali, né, comendo, literalmente, toda aquela cartilagem. Então, assim, os gatos ficam parecendo uns monstrinhos, às vezes, por conta de tamanha profundidade, né, desse fungo e o estrago que ele vai fazendo. E aí, como se não bastasse causar esse estrago nos gatos, ele causa estrago no ser humano também. Porque a esporotricose, ela é uma doença chamada doença zoonótica, né? O que é isso, essa zoonose? São doenças dos bichinhos que passam para os seres humanos. E aí, a pessoa, sei lá, resgatou um gato que tá com uma lesão, tá com um machucado. Que quando você olha, você fala, machucado? Não tem como a gente olhar e fechar diagnóstico, tipo, esporotricose. Exceto quem estiver no Rio, que aí a pessoa talvez já viu tanto gato com esporo, que ela já... cara de esporo. Mas a gente só consegue fechar o diagnóstico com um exame de uma lâmina. A gente avalia ali aquelas células. Né? No mais, um gato que está na rua, ele pode brigar, aquele machucado pode infeccionar, né? Então podem ter outros fatores. Aí você olha e fala, é tudo feio. Aí você tem que ir investigando o quão feio é a causa daquilo, né? E quando tem essas lesões de fungo, cara, normalmente tem bactéria associada, porque a bactéria, ela é oportunista. Então, assim, o fungo foi lá, se instalou, começou a machucar toda a pele. Aí a bactéria fala o quê? Opa, meu momento de reinar. E aí ela vai e se instala ali junto com o fungo. E ela vai se aproveitando. Então, você olha, a lesão, ela fica visualmente ainda pior, porque aí às vezes tem sangue, às vezes tem pus, né, tá fedido, porque tem essas bactérias oportunistas que fazem todo esse auê aí na lesão, pioram a lesão,
né? E aí, o fungo, que é esse fungo zoonótico, o que que ele faz? Estraga nos gatos e ele transmite para o ser humano, né? Se a gente levar uma arranhadura desse gato que tem esporo, a gente também vai pegar esporo, porque ele vai inocular na gente. Ou se, de repente, a gente, sei lá, fez a unha, ou a gente tem algum machucadinho na mão, sei lá, você se cortou, e aí você tem contato com esse gato, mesmo que ele não te arranhe, você tendo contato com essa lesão, você também vai acabar tendo contato e a esporo vai entrar naquele machucado. Porque ele não entra na pele íntegra, na pele, tipo, bonitinha. A pele sem machucado, ele não entra. Mas se tiver qualquer pequeno machucadinho, ele vai conseguir entrar. E aí ele se instala e faz todo o auê, como nos gatos, né? E assim, da esporo, cara, embora ela seja feia, quando a gente olha, você fala, meu Deus, que coisa é essa, né? Ela tem um tratamento que não é um tratamento, assim, tão difícil ou tão custoso, mas é um tratamento longo. Guarda, gente, esporo, o tratamento é longo, são meses, 6, 8 meses, às vezes 1 ano de tratamento para uns gatos que estão piores. Então, o tratamento é longo. A gente entra com antifúngico, entra muitas vezes com antibiótico nessa fase inicial, com medicação para melhorar a imunidade do gato, né? E a gente vai tratando ele como um todo, né? Como um globo, e aí ele vai melhorando, né? E consegue ficar ok. A minha última paciente, ela ficou praticamente... foi 8 para 9 meses em tratamento de esporo. Ela já veio de outro lugar, ela veio, eu acho que foi até mais, porque ela já tinha tratado 6 meses em um outro lugar. E aí, quando ela chegou, eu acho que ela ficou mais uns 5, 6 meses comigo em tratamento. Então, sei lá, foi quase... Nossa, é muito, muito tempo. Tempo. Então, acho que no geral foi quase 1 ano que ela ficou em tratamento. É longo mesmo. Uhum. E o tutor era tipo em cima, sabe? Ele não arredava o pé da gata, ele fazia tudo que falava, mas tem a parte imunológica, né? E as limitações do organismo da gatinha em responder. Mas por fim, ela ficou super bem, a Gina, fofinha. E até onde eu sei, o tratamento em humanos infectados também é um tratamento bem difícil, assim, é bem longo também, é custoso, não é trabalhoso também, né? É trabalhoso também. Como é nos gatos é chatinho, assim, nos seres humanos também ele é chatinho. Principalmente se a pessoa tiver com uma lesão muito funda, né? Um machucado muito fundo. Quanto mais fundo na pele, mais próximo, assim, de outras estruturas importantes vai estar. Tá mais perto de musculatura, depende do lugar, tá mais perto de tendão, de nervo, de osso. Então, uhum. Se ele estiver muito fundo, muito penetrado ali no machucado, né, do ser humano, vai dar um trabalho maior, sim, para conseguir tratar tudo isso. Uhum. Muito tenso. Esporo é uma doença que eu acho que me assusta bastante, assim, até pelo visual dela, né? Doença bastante feia de ver mesmo, né? É uma doença meio chocante de ver, né? É, exatamente, exatamente. Vamos agora, então, para as perguntas que os ouvintes mandaram. E tem algumas perguntas que têm a ver já com as coisas que a gente falou, mas para a gente retomar um pouco, entendendo o que o pessoal quer saber também. Primeira pergunta que eu recebi: quais os sinais que devemos ficar atentos para saber se o gatinho não está bem? É verdade que gato não expressa dor e sofrimento? E aí, já complementando também com uma outra pergunta que eu recebi, que é uma pessoa perguntando sobre check-up de gatos. Qual que é a frequência, tem que levar todo ano no veterinário? O que é importante a gente saber? Então, vamos lá, gente. Vamos à primeira parte, né? Quais os sinais que a gente deve ficar atento se o gato não está bem? Gente, se o gato mudou o comportamento habitual dele, e aí, assim, a família, os tutores convivem, eles que vão conseguir pontuar isso. Ah, o gato sempre é brincalhão, ele come bem, leitinho. E aí, entre aspas, do nada, o gato muda. Parou de usar a caixinha, tá comendo um pouco menos, perdeu peso. Opa, tem alguma coisa aí, né? Então, olhar o gato como um todo e ver se tem algum comportamento que tá fora da curva, fora do habitual, já é sinal de alerta. Porque pode ser um sinal discreto de alguma coisa que tá descompensada no organismo, ou pode ser uma coisa um pouco mais grave. E que aí, se não leva no vet, não tem como a gente saber, né? E levar no vet, e muitas vezes a gente tem que pedir exames também para conseguir fechar o diagnóstico, saber o que tá acontecendo. E aí, eu complemento
momento foi se é verdade que os gatos não expressam dor e sofrimento, né? Assim, gente, não, eles expressam dor e sofrimento. O que acontece é que os gatos são mais discretos. A gente, como um todo, como sociedade, a gente tá mais familiarizada com cães. E aí, quando o cão tá triste, o cão, sei lá, ele chora, ele é mais, tipo, dramático, né? E o gato, ele é mais discreto como um todo. Então, assim, o fato do gato tá assim, tá mais de canto, como eu falei, mudou o comportamento. Ele era um gato que ficava no sofá com todo mundo. Aí esse quarto mais isolado, ele não quer sair da cama pra poder comer, ele tá ficando mais magrinho. Então, assim, isso já é um sinal de algum nível de desconforto, algum nível, às vezes, de sofrimento, né? Porque se tem dor, pode ter um pouquinho de sofrimento ali, de desconforto como um todo. Já é um grau. Só que ele mostra de uma forma discreta, de uma forma que às vezes a gente não está preparado para ler e interpretar com o nosso olhar. Mas isso não significa de que eles não sintam, muito pelo contrário. Todas as sensações que a gente tem, até assim, de medo, de angústia, de ansiedade, né, de estresse, tudo isso que a gente sente e no nosso organismo fisiologicamente mobiliza um monte de coisa, com eles acontece assim, da mesma forma. Então, qualquer sinal, mudança fora da curva do habitual do gato, já é um sinal aí amarelo, um sinalzinho de alerta para poder investigar o que está por detrás de tudo isso. E o complemento foi a respeito da frequência de ir ao vet, né, de check-up, né? Essa frequência, gente, ela pode mudar de acordo com a faixa etária do gato. Por quê? Filhotes, eles acabam indo um pouquinho mais ao veterinário por conta das vacinas iniciais, né, da fase inicial de vida. Então, eles vão praticamente durante 4 meses aí, praticamente uma vez por mês. Então, a gente acaba olhando um pouco mais esse gato. Né? Um gato adulto, né, que não tem nenhuma doença, tá bom? Que tá só em acompanhamento, ele deve ir ao veterinário 2 vezes por ano. Uma vez a gente vai lá fazer as vacinas, conversar com o gatinho, né? E a outra vez para poder fazer esse check-up, que o check-up é a consulta e os exames desse gato. Um gato idoso, ele pode ir, se não tiver nenhuma patologia envolvida, 3 vezes por ano ao veterinário para ir fazendo. Um seria a vacina e os outros 2 os check-ups aí. Quando eu digo da vacina, gente, eu só quero salientar de que, assim, o protocolo vacinal, quem vai determinar vai ser o gatinho e o estilo de vida dele, tá bom? Como eu falei, era no começo lá, gatinho que mora no 15º andar, é um gato sozinho, 16 anos de idade, eu preciso vacinar esse gato todo ano? Então, a gente vai avaliar o estilo de vida do gato e a necessidade da frequência de vacina. Nós vamos vacinar, mas nós vamos fazer um protocolo individualizado, né, de acordo com os desafios que ele tiver aí na vidinha dele, tá bom? Mas o check-up de geralzão seria, então, visitar o veterinário 2 vezes por ano para esse gatinho que está saudável, está ok. E aí, claro, se for descoberta alguma alteração, aí as visitas dele vão ter que ser um pouquinho mais frequentes. Era mais ou menos o que eu tinha pensado, estava em mente, assim. E outra coisa que me perguntaram também, Deb, é sobre os problemas de saúde que a gente pode esperar que apareçam no gatinho na velhice. Assim, o gatinho tá ficando velho, o que, que a gente já pode esperar que vai aparecer mesmo, que é comum de aparecer? O que, que a gente pode fazer para evitar que eles surjam? A gente falou um pouquinho da doença renal crônica. O que mais que a gente pode fazer para evitar esses problemas que já são mais comuns de aparecer nos gatinhos? Essa pergunta é muito legal, Ká. Porque, assim, o primeiro ponto, pensando num gatinho idoso saudável, que é um idosinho, beleza, era a gente mudar a alimentação dele, entrar com uma ração própria para idosos. A ração sênior, a ração para velhinho, geriátrico. Por quê, gente? Pensando num gato que está saudável, né? Se eu mantiver a saúde dele, ok? E uma das formas da gente manter a saúde vem da nutrição. Se eu dou o que o organismo dele precisa, o organismo tem recurso para conseguir se sair bem, né? Para conseguir ir equilibrando ali os pequenos desafios de estar vivo. Então, o primeiro passo é mudar a alimentação.
entrar com uma ração própria para a faixa etária dele, porque aí essa ração vai fornecer o que esse gatinho precisa, né? A gente está nutrindo a nível celular, eu estou fortalecendo aquela célula pequenininha, e aquela célula pequenininha junto da outra célula, da outra, está naquele organismo como um todo. Então, esse é o primeiro passo, a alimentar, nutrição, qualidade da alimentação desse gatinho, né? O outro passo seria de levar o vet mesmo para fazer o check-up, né? A gente faz ali a bateria de exame, faz hemograma, faz função renal, faz função de fígado também, faz aí um ultrassom. Depende do quão idoso já é esse gatinho, a gente pode fazer um exame do coração também, né? Porque se a gente faz previamente, a gente já consegue, opa, se eu descobrir alguma coisa, eu já consigo tratar desde o começo, né? Eu já consigo acompanhar, que às vezes tem coisa que não precisa entrar com um tratamento de primeiro momento, mas a gente vai acompanhando para ver como o gatinho vai se saindo. Então, eu acredito que as duas principais dicas seriam essas, né? O check-up e aliás, primeiro de tudo, a nutrição, né? E depois seria aí a parte do check-up para poder ir acompanhando esse gatinho. E assim, conforme vai vendo o gato dentro de casa também, aí o gatinho, sei lá, ele é um gatinho que tá com dificuldade de subir em algum lugar, parece que ele tá um pouquinho mais fraco, então vai voltar na parte da nutrição. A nutrição tá ok? Então vamos ficar espertos, de repente ele não tem uma dor articular, né? Tem algum tipo de desconforto, porque idosinhos diminuem a lubrificação do organismo, então ele pode sentir algumas dores, né? É uma dor na articulação quando ele vai subir, quando ele vai descer, que faz impacto, quando ele vai pular de um lugar para o outro, e aí ele vai deixando de fazer isso porque ele sente dor. Então, essa também é uma mudança sutil e que a gente vai observando também nos idosinhos, que é um tema que eu amo. Geriatria, assim, é o meu ponto alto. Lá em casa eu tenho, são 5 e 4 são geriátricos, então, assim, eu sou apaixonada pela geriatria. A partir de quantos anos que é geriátrico, Debbie? A partir de quantos anos você já considera que é um gato geriátrico? Ah, então, o geriátrico é a partir de 15, mas aí é por conta de nomenclatura. A gente fala idoso é a partir de 10, aí de 10 a 12 ele é um idoso, né? Ele é sênior, idoso, sênior, aí de... Opa! Ele é um paciente idoso de 10 a 12, de 12 a 14 ele é sênior, e aí ele é geriátrico a partir de 15. O que que a gente diz no dia a dia? Ah. Tipo, a partir de 10 ele já é um gato velhinho, ele só não é super velhinho, mas ele já é um velhinho, e toda essa mudança aí já deve de começar a acontecer, e a gente vai ficando de olho. Entendi. Outra pergunta que eu quero te fazer, mas aí é minha mesmo, né? Nem é do ouvinte. No gato idoso, é comum também eles começarem a perder visão e audição, igual acontece com a gente, igual acontece com os cães também? Sim, isso pode acontecer. Um gato saudável, não necessariamente ele vai perder a visão e a audição. Eu tenho um gato que tem 16 anos e o Juca tá tipo, beleza, visão e audição, ok. Né? Mas o que acontece? Um organismo que está velhinho pode ficar mais debilitado, né? Então ele pode diminuir a parte do olfato, diminuir a parte auditiva, você chama o gato, demora para perceber que está chamando, né? E o que pode acontecer, tem uma doença, cara, chamada disfunção cognitiva, que é comparado com o Alzheimer dos seres humanos. A gente vê isso bastante recorrente em cachorros, né? Mas isso também acontece em gatinhos. Então, normalmente, um gato que, assim, perde essa localização ambiental, meio que se perde dentro de casa, a gente chama, o gato não escuta ou não vem até a gente, né? O gato está fazendo xixi, cocô fora do lugar, teve algumas alterações, isso pode estar ligado com a parte neurológica, que pode estar ligado com essa alteração, com essa disfunção cognitiva. E aí a gente também tem tratamento aí, porque é uma doença de velhinho, como em humanos, ele perde a referência, ele esquece das coisas, não lembra onde é pote de água, de comida, onde é a caixa de areia, né? Às vezes se enfia em algum lugar e não consegue sair, então ele fica com essa limitação, mas que tem tratamento e a gente consegue melhorar muito a vida desse idosinho com disfunção cognitiva. Que ótimo!
Mais uma pergunta que eu achei muito curiosa. O ouvinte quer saber sobre complicações advindas de bola de pelo. Se bola de pelo é comum ter alguma complicação, e o que, que a gente faz para evitar problemas com bolas de pelo? O que, que a gente faz para evitar bola de pelo? A gente ajuda a escovar o gatinho, né? Porque o gatinho vai se lamber, ele vai se limpar. Então, inevitavelmente, ele vai engolir o pelo, né? Então, quando a gente, aqueles gatos mais peludinhos, a gente escova esse gato, a gente ajuda a diminuir esse pelo que o gato vai engolir. Beleza. Se esse gato também come uma ração de boa qualidade, ele não vai ficar perdendo tanto pelo, porque ele vai estar nutrido e o pelo também vai estar nutrido. E aí ele não fica perdendo tanto pelo. Então, é outro ponto também. Se ele não tá perdendo tanto pelo, ele não tá engolindo, deglutindo tanto pelo, né? E se pode ter complicações pelo gato ficar engolindo a bola de pelo? Sim, porque nem todos os gatos vão conseguir regurgitar essa bola de pelo, né? Ou vomitar, que a gente fala mais popularmente, vomitar essa bola de pelo, né? Porque esse pelo vai sendo deglutido, um momento, ou ele vai ter que seguir e sair lá no cocôzinho, seguir, a gente fala o trato intestinal, passar pro intestino, sair lá no cocôzinho, ou, né, esse gato vai ter que colocar isso para fora. Só que vômitos, gente, vômitos não é comum em gato, né? Esse gato que tá vomitando sempre a bola de pelo, opa, tem alguma coisa acontecendo, que pode ser desde a parte nutricional, a alimentação dele, que pode ser uma gastrite, uma inflamação no estômago, que pode ser um problema intestinal também. Então, gatos que vomitam sempre, é sinal de alerta, vamos ficar de olho e levar ao vet, né? De vez em quando, a bola de pelo, vomitar bolas de pelo, só a bola de pelo, tudo bem, isso é esperado. Se de vez em quando, qual que seria a frequência? Se o gato vomitar uma vez por mês, né, principalmente nas estações de calor, porque aí eles trocam o pelo, então eles acabam perdendo mesmo um pouquinho mais, isso pode ser considerado aí dentro do parâmetro normal. Mas mais do que isso, do que essa frequência, já tem alguma coisa aí que não tá andando muito certo com esse gatinho. E aí a gente tem que investigar. Ótimo, e mantém a recomendação de procurar o seu veterinário de confiança. Se seu gatinho estiver vomitando, não é normal, gente. Eu acho que tem um pouco de mito de que gato vomitar é uma coisa normal de acontecer, né, Debbie? E não é, assim, procure o seu veterinário, não deixe isso pra lá. Exato, não é normal da gente vomitar, por que seria normal do gato vomitar, né? Não é o fato de ele engolir o pelo, de que ele vai ficar vomitando, né? Se tem um curso natural para esse pelo seguir, e esse pelo tá saindo em vômito várias vezes, então esse curso tá meio fora da curva, né? Tem que aí avaliar mesmo, e o vet consegue fazer isso, fazer um ultrassom e ver o que tá acontecendo com esse gatinho. Exatamente. Muitas perguntas que eu recebi têm a ver com o tema que a gente já falou, que é o coronavírus em felinos, mas as pessoas ainda têm uma certa confusão para entender o que, que tem a ver o coronavírus em felinos com o Covid-19, se tem alguma coisa a ver, se não tem nada a ver. E uma das perguntas que eu recebi de um ouvinte é que é o seguinte, ele falou, meu vizinho está com Covid e o Tom, que é o meu gato, fica querendo ir lá. Eu devo me preocupar com isso? E o que um outro ouvinte pediu para falar é que é sobre o coronavírus de gato, de humano, o que, que tem a ver com que se a gente tem que se preocupar com isso? O que, que os estudos mostram pra gente, né? Que os gatinhos eles não conseguem transmitir, ser vetor do coronavírus. Lá no começo da pandemia, um ano atrás, tudo era muito incerto, né? A gente era tudo novo, na verdade, era um cenário novo. Então, foi até falado de deixar os bichos, se alguém tivesse com Covid, deixar o bicho afastado dessa pessoa, porque assim, às vezes a pessoa pode tossir, espirrar, e aí no pelo do bichinho ficariam as partículas do Covid, e aí quando ele fosse para um outro ambiente, ele carregaria essas partículas do Covid. Mas porque a gente não sabia nada ainda do comportamento da Covid-19 em seres humanos. Né? O que nós temos hoje? O Tom, no caso, ele não seria vetor aí do Covid, tá bom? Ele poderia visitar o vizinho e ficar ok. Qual a ressalva só que eu faria, tá? Como a Covid afeta a parte respiratória,
né? Às vezes, se a pessoa já tem algum problema respiratório, como uma bronquite, como uma asma, os gatinhos, quando eles se lambem na saliva, tem ali uma proteína que pode desencadear aí alergia. Tanto que algumas pessoas são alérgicas, aí ficam com um gatinho e, de repente, ficam com sinais de alergia. Então, a minha única ressalva seria em relação a isso. E aí, o complemento da pergunta foi para explicar qual que é a diferença, né, do que é do coronavírus do Covid, vou usar Covid e coronavírus dos gatinhos, porque ainda tem mesmo alguns preconceitos, tem falta de informação, né? Então, assim, gente, os coronavírus, tá bom? Os dois coronavírus, eles vêm de uma família chamada Coronaviridae, é o nome gigante. Coronaviridae. E aí, os dois vêm dessa família, vamos lá. E aí, tem uma subdivisão. Tem o alfa coronavírus e tem o beta coronavírus. Qual que é o coronavírus dos bichinhos? É o alfa coronavírus. Esse alfa coronavírus, ele atinge cães e gatos, tá? Em cães, ele causa problemas intestinais. E em gatos, ele pode causar aí a tal da PIF, que a gente já conversou. O coronavírus beta-coronavírus é o coronavírus que vai o quê? Do Covid, né? É o coronavírus que vai desencadear os problemas na gente, né? Os problemas relacionados com a parte respiratória. E assim, gente, o alfa-coronavírus dos bichos, né, e o beta-coronavírus dos humanos, eles não têm interligação, ou seja, um não passa pro outro. A gente, humaninho, não passa coronavírus de gente para os bichinhos, e os bichinhos não passam o coronavírus de bichinhos para os seres humanos. Então, não tem problema de conviver com um cachorro, com um gato, né? Até porque a nossa convivência de quarentena já é uma quarentena de um ano, né? Mas então, se alguém ficar doente, né, não precisa se preocupar com isso, porque eles são, embora da mesma família, eles são de grupinhos distintos, e esses grupinhos não se aglomeram, não ficam juntos, tá? Como a gente na pandemia, todo mundo fica separado, cada um no seu canto, e eles tem essa ligação. Então, os bichinhos ficam protegidos, tanto que para bichinhos tem vacina, tá? Tem a vacina para os bichinhos, beleza, ok. E agora tem a de seres humanos, que estamos aí na torcida, né? Então, temos aí vacina para ambos, mas os dos bichinhos já é uma coisa antiga, até porque o coronavírus dos bichinhos já é mais antigo também, né? Mas fiquem tranquilos que eles não têm essa correlação, tá certo? De bichinho, de gente, e ok, prevenção e cuidados. Ótimo, Debbie, ótimo. Ótimo esclarecimento, porque eu acho que ainda gera bastante dúvida, né, nas pessoas, ver os mesmos nomes dos vírus, né, a gente fica sem saber qual que é a questão. Tá muito bom ter esse esclarecimento, até porque a gente em casa, há um ano e tanto, em convívio direto com os bichinhos, né, acho que a gente nem conseguiria também não ficar convivendo com eles nesse período, né, imagina, seria um sofrimento muito maior não estar com eles por perto. E assim, tá, nesse período todo de isolamento, né, aumentou muito a quantidade de bichinhos adotados, né, porque as pessoas foram ficando em casa, na situação de estar sozinha, longe da família. Então, de sentir realmente a falta de ter próximo, de não estar sozinho, né? Essa solidão é muito dolorida. Então, de poder ter o bichinho, de se sentir ali suprindo essa falta, né? Esse vazio, essa necessidade de, como humanos que nós temos, de socializar, de estar junto, né? Sim, de sermos seres sociais, né? Como a gente realmente é. Então, ter a nossa familhinha aqui com a gente, nos teus bichinhos. E aí, Debbie, as próximas perguntas que vieram é justamente sobre protocolo de vacinação, que você falou um pouquinho, mas os ouvintes querem saber um pouco sobre o que é o mais atual sobre indicação de vacinação em felinos, principalmente no que você já comentou um pouco sobre os felinos que não saem de casa, se a vacina quíntupla realmente é a melhor opção. E uma pergunta que eu acho muito interessante,
que se o gato que não tem FIV ou FeLV pode conviver com outro gato que possui uma dessas doenças apenas tomando a vacina. Se a vacina da FeLV protege nesse sentido. Então, o que você puder falar sobre justamente o protocolo vacinal dos felinos. Beleza, gente. Então, assim, ó, como teve essa pergunta em destaque aí, se a quíntupla realmente é a melhor, eu vou dizer, ela é a melhor, depende do paciente. Depende do caso. Como a gente conversou de estilo de vida, um gato que de alguma forma vai ter contato e convívio direto com outros gatos, né? Assim, aquele gato que vai pra rua, né? O gato que sai de rolê, ou o gato que tem sempre outros gatos dentro de casa, esse gato. Sombra de dúvidas, a FeLV, a quíntupla, é a melhor para esse gato, porque vai estar protegendo esse gato da FeLV. Então, para esse, ele é um candidato nível A para receber aí a quíntupla. O gato que mora no apartamento, 15º andar, telado, não tem contato com nenhum gato, é único. Esse gato, para ele, a quíntupla não vai ser a melhor, porque o estilo de vida dele é um estilo de vida completamente indoor, completamente dentro de casa. Então, para esse gato, né, para que eu vou fazer uma quíntupla para ele, se não é isso que ele precisa, né? O que eu acho, assim, muito maravilhoso, cara, é que atualmente os protocolos vacinais, eles têm tido essa visão, realmente, a comunidade científica, né, de vacinar de acordo com o que aquele paciente precisa, porque senão vai fazendo vacinas de forma, assim, desnecessária, você vai colocando mais coisas do que o organismo realmente vai ser útil para ele, né? Então, esse protocolo é a melhor forma da gente conseguir chegar até aquele gato e atender ali o que precisa, né? E então, em relação a quíntupla ser a melhor ou não, depende do caso, né? Além da quíntupla, a gente tem a vacina da quádrupla também, tá? A gente tem a vacina da tríplice. Então, o gato que não for candidato a tomar uma quíntupla, ele é um candidato para tomar uma quádrupla ou ainda tomar uma tríplice. Depende do estilo de vida dele também. E aí, a pergunta que foi feita em relação se um gato que é negativo para FIV e para FeLV, se ele pode conviver com gatos que sejam positivos apenas prevenindo com a vacina. Sim, eles podem. A vacina, quíntupla, ela tem essa função protetiva, né? Então, proteger esse gato que é negativo para que ele consiga conviver com um gatinho positivo. E aí, uma informação importante, gente. E o gato positivo, Débora? Eu vou vacinar ele? E se eu for vacinar, eu vou vacinar com o quê? Nossa, ótima pergunta. Não tinha nem parado para pensar nisso. Como que funciona com um gatinho que já é positivo? Sim, porque assim, fala já, a vacina tem a função de proteger. Mas e se o gato já tem? O que eu vou fazer? Não vou vacinar? Não. Nós vamos vacinar. E aí, gente, o gato positivo, a indicação é de que ele seja vacinado com a quíntupla. Aí parece que vai dar um bug na cabeça, mas peraí, Débora. Ele já é positivo, a vacina tem função de prevenir e eu vou vacinar ele com a quíntupla? Sim. E aí eu vou dizer o porquê. Porque a quíntupla das vacinas que nós temos disponíveis, a quíntupla é a que causa a menor estimulação no sistema imunológico de forma mais eficaz. Ou seja, uma pequena partícula dela consegue uma grande resposta imunológica no organismo. Pensando que aquele gato é FeLV positivo, ele tem um sistema imunológico um pouco mais fragilizado, né? E ele pode ter anemia ou leucemia. Então, para esse gato que já é mais frágil, eu quero fazer o que com ele? Eu quero manter ele protegido das outras doenças virais. Ele não precisa da FeLV, mas ele precisa da proteção dos outros quatro. Então, eu mantenho esse gatinho protegido contra essas outras quatro doenças, dando para ele a dose mínima efetiva. E a vacina que proporciona isso para gente, de forma mais segura, é a quíntupla. Por isso que gatos que são positivos, eles têm indicação de vacinar? Tem. E vacinar com qual? Vacinar com a vacina quíntupla mesmo. Que curioso, Débora. Eu nunca tinha nem feito essa pergunta, na verdade, assim. E muito interessante, porque realmente, como você falou, parece um contrassenso. A gente vacinar um gatinho positivo com a vacina da FeLV, mas faz todo sentido, assim, com a sua explicação.
É que quando fala de quíntupla, a gente acaba pensando só na parte protetiva da felve, né? Mas a gente esquece que ela é essa composição. E que o gato felve, ele continua estando vulnerável a essas outras doenças que a vacina vai conseguir proteger, independente da felve, né? Então, a gente acaba fazendo... Então, a gente faz para ele uma quíntupla com uma funcionalidade de quádrupla, né? Mas como a quádrupla estimula mais o sistema imunológico, então, por segurança, a gente aplica a quíntupla, mas usando só 4 recursos dela. Muito bacana. Obrigada por trazer essa explicação, que tenho certeza que muitos ouvintes também não sabiam disso. Então, é uma ótima informação mesmo. E a última pergunta que eu recebi de alguns ouvintes que realmente passam pela questão da doença renal. Eles estão perguntando muito sobre a qualidade de vida dos gatinhos renais. Como que a gente ajuda um gatinho renal a ter uma vida mais tranquila, mesmo com fluidoterapia, com visitas frequentes ao veterinário? Como que a gente consegue dar uma tranquilidade maior para esses gatinhos? Se você tem alguma sugestão em relação a isso. Ah, gente, então, em relação aos gatinhos renais, quanto à parte do soro, né, essa parte de estresse inevitável de ir ao veterinário, a gente consegue diminuir tudo isso, né? A fluidoterapia, lógico, é o vet que vai avaliar a frequência, né, direitinho. Mas em relação ao estresse, a gente consegue diminuir tudo que a gente faz pro gato, que for assim, a gente fala, quanto mais previsível for pro gato, melhor é. Ele tem que saber o que tá acontecendo. Tipo, tem que estar no controle da situação. Quando ele sabe mais ou menos o que vai acontecer, ele fica menos estressado, menos ansioso e com menos medo, porque ele já sabe mais ou menos o que esperar daquela situação. Então, assim, o que eu acho muito válido, incentivo os tutores de gatinhos renais a fazer, é criar o momento do soro, por exemplo. Então, assim, de soro vai envolver sempre a mesma toalhinha, vai colocá-la na mesma superfície, vai montar o sorinho, vai colocar uma musiquinha também de relaxamento. Toda vez essas coisas, esses itens aparecerem, o gatinho já vai saber que vai ser o momento do soro. E assim, não vai ser no primeiro, no segundo dia que ele vai achar maravilhoso. Mas quanto mais frequente isso for acontecendo, mais o gatinho vai entendendo que aquele vai ser o momentinho do soro. E a gente pode o quê? Nesse meio tempo do soro, dar uma comidinha que ele gosta, de repente... Um petisquinho que entraria só nesse momento, porque o gatinho renal tem algumas restrições. Quando a gente está ali condicionando ele, a gente tem a licença poética de usar de petisquinho no momento, para tornar aquele momento que não é tão agradável, remeter a alguma coisa boa. Então o gato fica tranquilo, faz o soro, ganha ali 2 bolinhas de petisquinho. Ou ele ganha um sachê, que ele também tanto gosta, né? A gente faz meio que uma moeda de troca, mas para que seja benéfica ao gatinho. Tem gato que gosta de que fique fazendo carinho, né? Vai passando a mão no gatinho, conversando com ele. Tudo isso é troca. A gente fala que tudo isso é interação. E pro gato isso é positivo, isso é bom. Então, tornar o momento do soro algo bom, não algo ruim. Que o gato tem que ter pego a força, tem que ser caçado dentro de casa e o gato fica gritando, né? Então, nada disso. Vamos fazer com mais, assim, com bastante tranquilidade, respeito. Conversa com o vet também, gente, a respeito da agulha. Tem algumas agulhas que são menores, mas aí quando fura o gato, ele é mais confortável, né? Que tem gato que fica desconfortável no ato de furar. Aí ele fica ali porque dói. Então, de repente, mudar o calibre da agulha. Quando tiver um dia muito frio, a gente pode aquecer um pouquinho o soro, né? Aquecer pegando uma toalha, passa o ferro nessa toalha, deixa a toalha bem quente, envolve o soro na toalha, porque aí ele vai conseguir pegar aquele calor. E quando você fizer o soro no gatinho, ele vai fazer um soro, vai com bolsinha de água quente, sabe? Uma coisa mais confortável a temperatura, para não dar aquele choque térmico também de um dia muito frio, descer aquele soro gelado. Então, são recursos assim simples, mas que a gente consegue mostrar pro gato que a gente está trabalhando em favor deles, né? E assim, quanto mais tranquilo for esse momento para o tutor, para a família, mais tranquilo vai ser pro gato. Então,
Eu entendo que no começo tem uma certa dificuldade, porque fala, nossa, vou ter que furar o gato, né? Tem todo esse receio, assim, esse medo, essa dó também. Mas tanto o tutor tem a certeza de que o que ele tá fazendo é o melhor pro amorzinho da vida dele, ele vai fazer isso de forma mais segura e montando toda essa cena pro gato. O gato vai entender que isso também é de forma mais segura, é mais tranquilo para todo mundo. E assim, essas dicas eu dei pensando na fluidoterapia, mas em relação ao estresse de ir ao voltar pro veterinário, gente, também é meio que do mesmo jeito. A gente vai o quê? Pegar a caixinha de transporte, né? Colocar um pano macio dentro da caixinha de transporte, transportado, uhum, como se ele fosse um rei, sabe? Como se ele estivesse indo aí, sendo transportado à altura dos felinos. Então não é pegar o gato, jogar na caixinha de transporte. Tá certo, mas tem que ser assim mesmo, tem que... Eu falo, tem que ser uma viagem confortável, assim, se a gente tiver que viajar, vai se deslocar de um lugar pro outro, é mais gostosinho, sei lá, tá no carro, no banco confortável, num dia de calor, tá com ar-condicionado, ou é mais gostoso você ter que ir a pé, suando, né, morrendo? Vai chegar no lugar, vai de qualquer forma, mas o que é mais confortável pra você? Então, pro gatinho, o que é o mais confortável? Ele vai ter que ir pro vet, claro. Mas então, vamos colocar a caixinha de transporte, deixar essa caixinha aberta pro gato já se acostumar com ela no dia a dia dele, pra ela não ser tipo o monstro do armário, né? Colocar um pano gostoso, macio lá dentro, que é convidativo, tornar essa caixa agradável, né? Colocar, de repente, um petisquinho que o gato gosta, coloca ali pra estimular ele a entrar na caixa. E assim, gente, quando tirar o gato de casa, né, tampem a caixa de transporte. Pega um lençolzinho, tampa a caixa de transporte. Porque uhum, se o gato não tem aquele estímulo visual constante, vai ser muito melhor essa viagem, esse deslocamento para ele. E só destampa a caixa, né, quando ele estiver já no consultório, junto com o veterinário. Então, nesse meio tempo todo, até chegou na clínica, vai manter a caixa coberta. Evita de colocar a caixa de transporte no chão. Porque às vezes, principalmente, né, em clínicas que são mistas, que tem cachorro, né, o cachorro pode ir lá e cheirar a caixa, o gato vai se estressar mais, vai ficar assustado. Então deixa a caixa de transporte ou na cadeira ao seu lado, ou então fica no teu colo, filho é teu, toma o teu filho, né? Sim, abraça ele, fica ali confortável. Não deixa ele solto, não, tadinho, assim, né, sem ninguém. Se sentindo desprotegido, né? Então, seja um elo, assim, de ligação quando o gato tá fora de casa. E aí, quando chegou dentro do consultório, tudo fechado, tranquilo, aí sim, tira o lençol que tá cobrindo a caixa, né? E aí faz todo o atendimento do gatinho. Então, assim, esses passos, assim, quanto mais for fazendo isso, todas as vezes que o gato for sair de casa, gente, pra esse gato vai ser muito benéfico. Né? Porque ele já vai estar o quê? Acostumado, quando aparecer a caixinha de transporte, com aquele pano gostoso, macio, né? Eu vou pro veterinário e tá tudo bem, não é assustador. Né? Então, é tornar tudo isso assim, a rotina, porque o gato renal, ele é um renal crônico, ele é um paciente crônico, ele vai ter que fazer tudo isso várias vezes. Então, vamos tornar essa frequência, uma frequência sadia emocionalmente também para esse gatinho, né? Porque eu falo que a saúde não é só a saúde física, né? Não é só o rim lá, a doença renal. É como esse gato se sente emocionalmente também, porque se emocionalmente ele estiver ruim, estiver assim, num quadro de estar deprimido, de certa infelicidade, insatisfação, isso também vai repercutir lá no rim dele. Então a gente tem que cuidar desse todo mesmo. E tem uma coisa, Deb, que você comentou que eu acho muito interessante a gente falar com o ouvinte, que o gato gosta de rotina, né? Ele gosta de ter previsibilidade das coisas que vão acontecer na vida dele. Então, é realmente legal, igual você falou, já deixar a caixinha de transporte exposta para ele ver a caixinha de transporte, frequentar, deixar tudo ali, né, se tornar uma coisa... Né, cada dia vai aparecer uma coisa nova nessa casa e eu tô ficando nervoso. Exato. Quanto mais normal for tudo isso, né, que o gato vai ter que fazer, inclusive a caixa de transporte, gente, mais tranquilo é pra ele, né? Muito de colocar músicas em casa, eu gosto muito de ouvir música, né? E eu gosto de colocar para os gatos também. Tem as músicas como o Relax My Cat, mas independente dessas, tem músicas
coloco lá música de relaxamento para gatos ou música de relaxamento para humanos. Ai, muito gostoso. De fazer meditação. E aí eu fico colocando as minhas músicas de meditação. Quando eu ligo lá na TV, eu ligo no Bluetooth, os gatinhos já ficam assim na sua posição, deitadinho. E aí eu tô meditando e os gatos estão lá, tipo, zen, tranquilos. Então, todo mundo é beneficiado com isso, né? Então, de repente, ao longo do seu dia, deixa um pouquinho de música lá, porque o gato vai associando. E os gatos são tão inteligentes, eles são tão, assim, habilidosos em reconhecer o ambiente, que quando o ambiente é bacana, pode ter certeza que vai ser benéfico para ele. Ele vai conseguir usufruir de tudo isso, né? Da caixa de transporte de forma segura, do paninho macio, da musiquinha. E a gente consegue tornar todos esses momentos e essas visitas, né, muito mais, assim, previsível como um todo e muito mais equilibrado pro gatinho, né? Não é para ser um desafio ruim, é um desafio positivo. Então, quanto mais visível, mais assim, mais do mesmo for a situação, o gatinho vai estar comemorando tudo isso e agradecendo o ser humano consciente na vida dele. Ótimo, Deb. Gostei muito da sua explicação. É isso aí. Quando a gente tem que lidar com uma doença que é crônica, como a doença renal dos gatinhos, a gente tem que procurar alternativas para deixar aquilo ali mais tranquilo para todos os envolvidos, né? Para nós, para os gatinhos, para o veterinário, para todo mundo que tá passando ali aquela situação. Que todo mundo é beneficiado, né, Ká? Com todos esses recursos, sai ganhando o gatinho, sai ganhando o responsável e sai ganhando o veterinário também, que o gato para gente na consulta. Isso, exatamente. Debbie, muito, muito, muito obrigada de você ter topado vir aqui hoje, passar esse tempo conversando comigo, respondendo dúvidas. Foi uma conversa maravilhosa. Eu acho que a gente ainda tinha assunto aqui pra ficar mais um tempão batendo papo, né? Foi muito legal. E, assim, agradecer a sua disponibilidade, sua generosidade de vir aqui compartilhar um pouco da sua experiência, do seu conhecimento comigo, com os nossos ouvintes. Quero te pedir, Deb, para você deixar os seus contatos para o pessoal te seguir nas redes sociais, que você faz um trabalho muito legal de divulgação de conhecimento também no seu Instagram, tem sempre muita informação legal. E te agradecer mesmo de você ter vindo aqui conversar comigo. Ai, Carol, ó, eu agradeço muito o convite, obrigada a você, convite tão precioso, né? Falar de gatos é a minha paixão e poder ajudar a todo mundo, transmitindo, né, o conhecimento, um pouco da experiência de vida também. Obrigada aos ouvintes que ficaram com a gente aí nessa empreitada, nessa conversa gostosa, leve, dos gatinhos. E aí, gente, vocês me encontram nas redes sociais, né? A rede que eu mais uso é o Instagram, a nossa rede do momento, né? Então lá no Instagram eu tô como vetdeb, D-E-B-E-E, Paulino, né? Então lá vocês me encontram com facilidade e aí tem acesso aí a mais conversas, a conteúdo para gatinho, para gateiro, para tutor, para veterinário, para todo mundo. É um Instagram democrático. É um Instagram em favor dos gatos. Então, eu tô, a minha missão é só transmitir informação de gatos. E aí, comecem a me seguir lá nas redes. Se tiverem dúvidas, mandem também. E aí, o que eu puder contribuir e colaborar com o mundo dos gatinhos, eu tô sempre aqui aberta. Opa, isso que é bom. Tenho certeza que os ouvintes já vão querer parte 2, Deb, assim. Porque agora vai ter muito mais informação ainda pra gente tirar dúvidas, sabe? E demais. Ficar aqui perguntando um monte de coisa. A gente vem com aquele questionário e vai respondendo aí. Quanto mais tutores bem informados, mais gatinhos bem cuidados, né? Então, é pra isso mesmo que a gente tá aqui. Oba! Deb, é isso então. Muito, muito, muito obrigada. E um beijão pra você. Ah, um beijo pra você, Carolzinha. Um beijo pra todos os ouvintes também, gente. Aproveitem aí e desfrutem bastante. Beijo! Este programa foi editado por Audi Edições.